de Juruáia, no sul de Minas, se transforma na capital da lingerie. A Felinju acontece até amanhã, dia 1º de maio. O evento é o maior do estado. Este ano atraiu turistas de todo o país em busca das novidades do mundo da moda íntima para homens e mulheres. De longe parece até um vestido. Reparando aos detalhes, chegamos a uma lingerie. Uma peça inspirada nas noivas e que atrai a atenção de quem passa no local. Essa peça é o Corselet Bridal, que nós estamos desenvolvendo já faz 8 meses. Ela foi inspirada nos sonhos do grande dia da mulher, que é o casamento, né? Então ela é feita toda com muito cuidado, artesanal, feita à mão, com pedrarias, cristais, pérolas. Essas milhares de peças estão na Felinju 2018. São 78 estandes com 75 marcas diferenciadas. É o maior evento da moda íntima de Minas Gerais e um dos mais importantes do país. Em busca das novas tendências, Aline, que trabalha no ramo, veio de Fortaleza. A empresária quer voltar com a bagagem lotada de novidades. Tá muito legal, interessante, muita novidade, muita coisa diferente. Tô gostando. Além de apreciar os modelos, os visitantes também podem conhecer um pouco da tradição. A primeira máquina de costura de lingerie ganhou espaço entre as peças. Os 4 dias de evento também prometem agitar todo o comércio da cidade e região que recebe os visitantes de cada canto do país. É a feira lotada de clientes, compradores do Brasil inteiro, já buscando as novidades que os expositores estão apresentando. Muita coisa bonita, muito produto novo, muita novidade para os próximos meses, aí, para as novas estações. Os modelos super diferentes, os maiôs estão lindos. É, eu vim conhecer, mas eu vim, a menina depois vem para comprar. Neste stand, os visitantes ainda ganham de brinde uma água aromatizada.